Antes de começarmos o vídeo, convido vocês a acessarem o site da Inove-se, onde você encontrará os melhores preços de jogos e eletrônicos. Você aí quer ter a chance de concorrer a um PlayStation 5 com dois controles e headset por apenas R$ 25? No clube Rifando Sonhos, isso é possível. Links na descrição do vídeo. Oi, eu sou a Jéssica Up e hoje eu vou fazer mais uma caçada na Praça 15. Pera aí. Aqui, ó. Um Dynavision completinho, completinho, ó. Lindo, lindo, lindo. Olha isso. Aqui, ó. Um cartucho de Mega Drive 3 do Sonic. Ó, tem algumas fitinhas aqui, eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui tá completinha, mas o vendedor tá pedindo 280, pessoal. E aí, vale ou não vale a pena? Ah, pessoal, continuando aqui, ó. Tem vários DVDs aqui, ó. A 10 reais cada um, ó. Prison Break. Tem mais aqui, uma bancada cheia, pessoal. Quem conhece essa série aqui, deixa nos comentários. Tem vários, ó. Pra quem coleciona, é só vir aqui na Praça 15. Aqui, pessoal, também tem alguns quadrinhos, ó, com preços variados. Lobisomem. Linda, linda, linda. Outra máquina de escrever ali. Bom dia, moço. Tá quanto essa máquina aqui? 180. Aí, pessoal, pra quem quiser, ó, 180. Tá um precinho legal, ela tá conservadinha. TV eu tô pedindo 100. Ó, TV, ó, pra quem quer complementar a coleção gamer. Ah, pra decoração, pessoal. Aí, ó, pra quem gosta de relembrar os tempos antigos, é uma boa aqui. O Pulo da Aranha. Quem conhece esse jogo, deixa aí nos comentários. Eu nunca ouvi falar, é a primeira vez que eu tô vendo. Olha o radinho da Gradiente. Tenho certeza que muitos de vocês tiveram quando criança. Eu não. Mas quem teve aí, deixa nos comentários. Aqui, ó. Mais os itens aqui, ó, do Pulo da Aranha. Interessante. Olha, gente, que Game Boy lindo, lindo, lindo. Minúsculo. Já me apaixonei aqui. Ah, aqui, ó. É a bateria, pessoal. Não é a pilha, não. A tampinha dele aqui, ó. Pessoal, esse aqui tá R$ 70, ó. Tá funcionando direitinho. Quem quiser, é só aparecer aqui na Praça 15. Quem conhece isso aqui, deixa nos comentários. Ah, acho que é de Phantom System, ó, pessoal. R$ 25, tá um bom preço. Olha essas relíquias, pessoal, de Sega CD. Essas aqui são fitas de Nintendo 64, ó. FIFA 98, Top Gear e uma Grand Prix, acho que é de corrida também.
original. Essa aqui é de Master, pessoal. Essa também. Original, ó. Faz 60 aqui as duas, não? Essa aqui é de Dynavision. Street Fighter 2. Dragon Ball Z. Isso aqui acho que é paralela, pessoal. Aqui, ó, pessoal, ele que é o responsável pelas artes, ó. Valeu. Vem aqui, ó. Aqui, ó, na barraca dele aqui. Que é engraçada. Ó, mundo tão desigual. Que fala que uns a desejar seus beijos de deusa, outros a desejar seu rabo pra ceia. Olha, gente, tem toda uma arte por trás. E dei o nome de Ariel ao Shoyo. Olha. Olha quanta coisa, pessoal. Olha essa aqui. Com uma bola de basquete, ó. Uma bola aqui de vôlei. Com carrinhos, ó. Tem bonecas aqui também. Que lindo, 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 ó. Tinha menos opção, né? Olha quantos itens de Star Wars. Tinha muito menos opção do que tem hoje. Os troopers. Aqui, ó, quantos bonequinhos também aqui, ó, de Star Wars com preços variados, ó. Valia qualquer ideia. Valia qualquer ideia. Sempre no plástico, muito bem conservados. Pra quem quer completar a coleção, ó. Que não falta aqui é Star Wars, pessoal. Olha esse. Lindo, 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 gente. Ó, o contato tá aparecendo aqui, ó, pessoal. Pra vocês, ó. Aqui, pessoal, ó. Olha quem encontrei aqui, o Alau, ó. Mais um caçador aí. Minha parceirinha Jéssica, Jéssica Up. Vou mandar ela lá pra São Paulo, lá fazer caçadinha lá também com vocês. Fazer caçadinha com o G7, com Jogos na Memória, com o Doug lá, dos Jogos na Memória. Fabião Game, Macaco Samurai, o pessoal lá, ó. Bacana pra caramba. Rodrigão Guerreiro, meus parceiros. Manda um abraço pra eles lá, Jéssica. Um beijo, gente. Ó. Beijo da Jéssica pra vocês aí. O link do canal dele vai estar na descrição do vídeo. Dá uma força pra ele, pessoal. Um beijo. Tamo junto. Alau. Mais umas pecinhas de Lego aqui, ó. Pequenininhas, mas eu acho tão lindas, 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 pessoal. Fofas. Olha só. Olha o Capitão América, que coisa fofa. A Mulher Maravilha. Micro. Esses aqui estão quanto, moço? Esses aqui? É 15, Sérgio. 15 reais cada um. Tá. Aí, ó, pessoal. 15 reais cada um, ó. Quem lembra desse engradadinho aqui da Coca-Cola? Ó, Thundercats. Sempre presente aqui também. Olha esse Goku. O Funko dele. Goku Super Saiyajin Deus. Ó, tem o Pokémon aqui, ó, o Solaris. Vários heróis. Ó, o pressão, pessoal. Ó, brinquedinhos a 5 reais. Ó. Ó, o Lug aqui, Pokémon. Ó, lendário. Pokémon. Olha o Toad aqui, ó. O Emolga, ó. Lindo, lindo, lindo.
Aí, ó. Olha quanto brinquedo. A R$5. Vamos caçar aqui, porque com certeza vai ter alguma coisa. Aqui, ó, do Space Jam, jogo do século. Quem lembra, deixa aí nos comentários. Olha que lindo, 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 gente. Olha esse. Esse tá pronto pro sol do Rio de Janeiro, hein, pessoal? Aqui, ó. De óculos. Esse aqui é o mascote da Copa do Brasil, aqui, ó, de 2014. Acho que é da coleção do McDonald's também, se não me engano. Tem muitos aqui, ó. Esses aqui são R$15 cada um. Quem conhece esse aqui, deixa nos comentários. Olha esse Coringa aqui, também tá bonito, ó. R$100. Uns quadrinhos da Tex aqui, ó. Esse aqui é do Monstros S.A. Olha lá. O Mega Drive 3 aqui, ó. Ó, esse é a fonte interna, pessoal. Tá lindo, lindo, lindo. Tá inteiro, ó. Ah, e também tá funcionando. E tá quanto aquele Mega Drive? Mega Drive tá 80. Ó, pessoal, o Mega Drive tá 80, ó. E ele tá completo ou só vai o console? Não, agora é só o console, mas o 64 aqui tá completo. Tá com um controle, tem a fonte, tem tudo aí. Aí, ó. O Nintendo 64 completão a quanto? Tá 180. Ó, 180, pessoal. Funcionando, né? Funcionando. Aí. Ó, pessoal, ó. As fitas aqui, ó. Variadas a partir de 40. Tem essa aqui também na capa. Eu desconheci essa fita aqui, ó. É grande, né? Ah. É da mesma dessa aqui, ó. Aqui, ó, pessoal. Mais uma aqui, ó. Ah, só que essa também. Daqui não. Vale fabricante, né? Aqui, ó. De Phantom Sister, pessoal. Esse aqui é um clone de Nintendinho, pra quem não sabe, ó. Na caixa, ó. Batman. O Batman, esse aqui é Road Fighter. Road Fighter. Olha lá, pessoal. As fitas estão inteirinhas, ó. De Phantom System. Aqui, ó. Tem mais Mario uma Bros aqui, ó. Aí também. Na caixa, ó, pessoal. Ó o Mario Bros aqui, ó. Aí. Mario Bros 1. Aqui, ó. Mario Bros. No plástico, é ó. É mais difícil de encontrar, hein. Ó, essa é uma das mais raras, pessoal. Ó, essas aqui de Colgar Boy, que vocês já conhecem, ó. Olha essa daqui, voltando aqui, ó, nessa na caixa. É porque tá fora. Ah, aí. Essa aqui é só a caixa. Eu botei ela aí fora, fica fora. É a Galaga. Ó, essa daqui são 20 jogos em um. Essa é de Master System. Original. Ó. Ali, ó, pessoal. Vários brinquedinhos, ó. Ah, conheço. Lindos, lindos, lindos. Olha o Tais. Vamos de irmão de lá, então. Olha o Yoshi aqui, ó. Esse aqui é do McDonald's, ó. Vê se vocês conseguem ver. Bom dia, moço. Tá quantos de brinquedos? Depende. Depende? Esse aqui tá quanto? Esse aí tá 5. Pensei que fosse o Scooby-Doo, mas não é não. Me enganei. Aí tem o Scooby e ele aí, ó. Aí em cima da casinha aqui. Tá aqui, Vinícius. É aquático. Aqui. Ah, o Scooby-Doo aqui, ó. O Scooby-Bu-Bu-Bu. Tem Scooby, tem o salsicha aí também. Gente, olha o salsicha aqui, gente. Esse aqui tá guloso. Olha quantos hambúrgueres tá na mão, né? É sempre pra levar pro Scooby-Doo. É. Lindo, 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 gente. Leva esse plástico de desenho. Valeu, meu cara, valeu. É, bom dia. Tá quantos DVDs? A R$5 qualquer um deles. Aí, ó, pessoal. R$5 qualquer um. Ó. Olha essa edição, pessoal. Ah, que pena. É só a capa, ó. Faltou um CD ali. Tá
Esse é o Harry Potter 2. Aqui, ó, pessoal, os brinquedinhos, ó. Os famosos brinquedinhos. Aqui o Jigglypuff, ó. Zinca, zinca, zinca. Que lindo, que ele fica meio chateado, né? Aí começa a rabiscar o pessoal depois que eles dormem. Quem lembra, deixa aí nos comentários. Aí, ó, pessoal, esse controle aqui, ó, tá inteirinho, inteirinho, ó. Pra quem tá precisando de um controle pra Xbox 360, ó. Com o cabo, o moço tá pedindo 50. Tá novinho, novinho, pessoal. Esse controle o senhor tá pedindo quanto? Ó, esse é pra computador. PC antigo, hein? Ah, aqui ó, a entrada dele, pessoal. Pra quem tem PC antigo esse aqui. Esse kit completo aqui, ó. Que serve pra, tanto pra Xbox, quanto pra computador, vários consoles. PlayStation também, ó. PlayStation 3. Ele tá pedindo a 150. Tá inteirinho também, pessoal. Só passar aqui na Praça 15. Aí, pessoal, ó. O inscrito conseguiu aqui, ó. Um controle lindo, lindo, lindo de Nintendo 64. Meu Deus, olha aqui. Aí, eles sabem que eu fico doida com Pokémon e ficam me mostrando essas coisas. Aqui, ó. Original Pokémon Emerald pra Game Boy Advance ou a versão SP também. Pagou quanto? R$7. Ih, caraca, pagou 7, pessoal. O Otávio hoje tá cheio de item aqui, ó, diferente, ó. O controle de Xbox 360. Lindo, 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 gente. Aqui, ó. Ó, vai até com a bateria. Aqui, ó. Fonte de Xbox 360. Essa aqui é uma fita paralela de Mega Drive 3, ó. Peguei mais essas paradas aí. Aqui, ó. Original de PlayStation 2. Aqui, ó. Isso aqui eu acho que é de PSP. Se eu estiver errada, deixa aí nos comentários. Ó, cabo AV de PlayStation 2, ó. Playmobil, ó, pra quem coleciona. Olha lá. Estão lindos, lindos, lindos. Aqui, ó, pessoal. Meu Senhor Cristo, olha isso aqui, gente. Olha só, ele acabou de tirar do plástico. Vocês acham que isso vai durar quanto tempo aqui? Quanto está cada uma? Olha só, o lote, eu tô fazendo um lote a R$300. Ó, as lote quatro, a 300, pessoal. Uma, um valor. Só tem fita clássica aqui, ó. Quem teve Super Nintendo, ó, na época sabe do que eu tô falando, ó. Ó, essas fitas não vão durar muito tempo não, hein, pessoal. R$300 no lote. Ele também sempre tem, ó, brinquedinhos do Mario, ó, pessoal. Ó, tem o casco aqui, ó. Yoshi, a princesa. Tem eles também nos karts aqui, ó. Aqueles pokémons também, ó, que vocês já conhecem. Vamos ver se eu encontro... Eita, isso aqui é engraçado, pessoal. Olha isso aqui, gente. É engraçado de mexer molinho. Aqui mais uma do McDonald's, ó. A pata. Isso aqui é um item do Homem-Aranha, ó. Quem souber o que é, deixa aí nos comentários. Ah, lindinha, das meninas superpoderosas. Linda, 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 gente. Bom dia. Bom dia. Tá quanto esse minigame aqui? É, eu só não sei se tá funcionando direito. Ele até ligou aí, mas tá 20. Aí, pessoal, R$20, ó. Quem tá colecionando é uma boa, pessoal. Tá inteirinho, ó. Aí, ó, KS Games, ó. Você que gosta aí, ó. Tá R$20, ó. Funcionando, ó. Oi, pessoal. Olha só quem tá aqui, ó. Opa! Passarote. Ah, o Douglas não vai ver aqui, cara. Douglas e o Igor lá, ó. E o Steve. Aí, ele, ó. O Steve. Eu vou deixar todos os links nesse... Vai ficar com a tua cabeça. Pessoal.
os caçadores aqui reunidos, ó. Vou deixar os links na descrição do vídeo. Dá uma moral pra eles lá, tá bom? Sim, um beijo. Vamos torar no meio. Beijo. Vamos torar no meio. Aí, ó, um homem de negócios, pessoal. Olha lá. Homem de negócios, né? O deputado brasileiro, né? Ó, ah, não, botar o Chive aqui também, porque o Chive também tá preso. Aí, tá o Chive preso aqui também, ó. Olha lá, ó. Ah, o Chive também. Aí, ó. Aí, passarote, tô preso agora, mano. Caraca. Aí, ó. Me pegaram, mano. A polícia me pegou, mano. Pessoal, vamos voltar nele aqui? Ah, original. Primeira vez que eu vejo esse álbum aqui. Street Fighter 2. Acho que tá completo, hein, pessoal? É completo. Tá quanto? Bom dia. Aí, 120, pessoal, ó. Pra quem coleciona álbuns, ó. Ah, tá completinho, ó, pessoal. Vou mostrar todas as páginas aqui pra vocês. Ó o pôster. Lindo, lindo, lindo. Tem as estatísticas, ó. Os golpes de todos os personagens. Olha o Ken aí. Esse é um dos meus favoritos. Qual é o seu personagem favorito do Street Fighter 2? Deixa aí nos comentários. Balrog, o Honda, Sagat, ó. Terror de muitos aí, ó. Quem jogou sabe do que eu tô falando, hein? Ó, o Bison também, que é mais um Big Boss. Umas curiosidades aqui. Completinho, pessoal. A moça vai me filmar. Vai ficar famoso. A moça bonita dessa, gastar telefone com o velho feio desse. Ai, pessoal. Só vim na feira pra tomar uma cachaça. Tem essas camisas aqui também, ó, a partir de R$35 cada. Olha lá. Isso. Ó, as estampas estão lindas, pessoal, do Naruto. Essa é bem legal. Essa aqui toda vez. Essa aqui também, ó. R$35 cada. Aqui, ó, um boné lindo, lindo, lindo de Hogwarts. Quadrinhos com 50% de desconto, ó. De vários tipos, ó. R$5, ó, do Homem-Aranha. R$5 vira R$2,50. Não tá abrindo, não, ó. Tá abrindo? Não tá abrindo. Wolverine, ó. Aqui tem outro. Pega aí, Ricardo. Testa pra você. É verdade, tá duro. Aí, ó, pra quem quer completar a coleção, pessoal, tem vários aqui, ó. Todo sábado eles estão aqui na Praça 15. Tá duro. A partir das 6 horas da manhã, pessoal. Ó, também tem uns joguinhos aqui, ó, que não pode faltar no canal aí, ó. Resident Evil 6, R$60. Street Fighter 4, jogão, pessoal. FIFA Street, gente, esse FIFA Street tá melhor que o FIFA 21 atual, gente. Batman. UFC, pra quem gosta de disputar aí, ó. Esse também é jogão, pessoal. Assassin's Creed 2. Mortal Kombat Complete Edition. Olha, Red Dead Redemption Game of the Year Edition. R$80, ó. É um bom preço, pessoal. Tá barato, hein? Porque ele tá vendendo mais de 100 usados. Tá GTA 4 também tá um ótimo preço, tá, ó, pessoal. Também. Eles são sempre completinhos, ó. Aqui, ó. São novos. São usados, novíssimos, pessoal. Vale a pena, hein? Esse aqui eu tenho na minha coleção também. Esse aqui também é outro, ó. Saints Row 4. Ó, pessoal, quem lembra desse aqui, ó? Deixa aí nos comentários. Bip, hein? Lindo, lindo, lindo. Ó, labirintos, ó. Com cenários dos jogos, ó.
Primeira vez que eu vejo. Aí, pessoal, ó. Chegou a novidade aqui, ó. Master System 3 Compact, ó. Com fonte interna. Se Nintendo 64 e o Wii já tinha mostrado pra vocês. Ó, Sonic Colors pra Nintendo DS. Vamos estourar tudo bem, né? É a Jéssica Uff, hein? Olha, representando aí. Sim. É nóis. Tô com vergonha. Aí, ó, esse aqui você já conhece, é do é, sorrisão. A carinha velha, já do canal. Já carinha velha já. Olha essas trancinhas, já consegue identificar, né? Tamo junto, segue nós aí, hein? Ah, você não viu ele, ó, o Steve. Ah, aí, o Stevezão aqui, Steve ó, na pera, olha lá, bonitão. Gente, lá, olha aqui essa carinha fofa, lindo, lindo, lindo. Tchau, tchau, pessoal, olha lá. Ó. Olha aqui, pessoal, o Nintendo 3DS aqui, XL, ó, com vários jogos de Nintendo DS. Tá quantos jogos de Nintendo DS? Com cada um 40. Aí. Se você levar o jogo, o videogame completo, com todos os jogos, 1000. Ah lá, R$1.000 isso tudo. Isso aqui é o mesmo valor, 40 cada um e se levar ó, tudo, 1.000. R$40 cada um, é isso aqui Vita, é 1.000. Com é, tudo, ó pessoal. Vale ou não vale a pena? Tá um preço muito completo, bom, pessoal. Todos os jogos. Olha só. Tá lindo, moço. Olha o Steve ali, até ele virou caçador, pessoal. Olha lá. O Steve acabou achando umas relíquias aqui, ó. Olha lá. Ele tá vendo e mostrando pra vocês aí, ó. Olha lá, o Steve apresentando. Aí, ó. O Steve agora é caçador. Não vai não, pô. Ó, ó, pega dali, pega dali. Pega. Ai, Douglas. Ai, nossa. Que nossa, isso, sua menino? Zoom aqui, Douglas. Essa é a mesma? Ai, caramba. Nossa, nossa, cara. Ué? Ai, o cara enganou a gente, pessoal. Deu na verdade. Muita liberdade, hein? Vem cá, vem cá. Ó, ó. Como é que nós temos que fazer? Estourar no meio, pô. Estourar no meio. Sim. Segue nós aí. Ah, segue. Encerra esse vídeo aí. Se vira. Que doido! Opa, opa. Bora. Estoura tudo aí, não né? Não pode bugar aí. Ele vai ter que parar essa timidez, pô. Já tá bugado. Vai. Bom, tô de volta e agora vamos conferir os presentes dos inscritos. Vamos lá? Este cabo de Xbox 360, cabo de áudio e vídeo, ó. Este headset aqui, também para Xbox 360, lacrado, pessoal. Esses presentes foram dados pelo inscrito Darlan. Muito obrigada, Darlan. Agora as aquisições, pessoal. Este Goku aqui, Goku Deus, ó, lindo, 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 gente, paguei apenas R$5 nele. Esse aqui é da coleção do Burger King, ó, este Naruto aqui, que também foi R$5. Lindo, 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 gente, olha só, original. Ele mexe a kunai, ó. Os braços. Eu adoro Naruto e não tinha nenhuma action figure dele. Agora é pra minha coleção. Tem mais bonequinhos, pessoal. Esse Mario aqui. Lindo, lindo, lindo. Que brilha no escuro, pessoal. Só não sei se tá funcionando. Ganhei esses dois brindes. Ó. Esses dois pokémons. Esse é o Gardevoir, se eu não me engano. Esse aqui eu não lembro, pessoal. Quem souber, deixa aí nos comentários. Tem mais, hein? Este jogo aqui, Sin City, edição limitada, pessoal. Também para computador. Esse jogo você administra uma cidade. É muito, muito legal, pessoal. Quem já jogou, deixa aí nos comentários. Eita, aqui ó, tem mais um aqui, eu acho que é brinde. Ih, olha, Roller Quest 5, aquele jogo de administração de parte que eu adoro, pessoal. E o item bling bling de hoje é este jogo aqui,
Battlefield 3, edição limitada para computador. Lindo, lindo, lindo. Com esses dois CDs aqui, ó. Tá impecável. Eu paguei apenas R$5 nele. E pra fechar com chave de ouro, eu encontrei este livro aqui. Tudo em inglês. Tá em bom estado. Bom, é isso. Essa foi a caçada. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por terem chegado até aqui. Deixe o seu like. Compartilhe o vídeo com seus amigos. E até a próxima.